integrar num mesmo espaço lavoura, pecuária e floresta. É o que a Embrapa vem realizando há 26 anos no Brasil e deve ser discutido na Rio Mais 20. A prática, além de contribuir para a produção de mais alimentos, ajuda a reduzir a emissão de carbono. Em Planaltina, no Distrito Federal, a empresa brasileira de pesquisa agropecuária, a Embrapa, tenta reproduzir no campo uma propriedade rural sustentável. Aqui, a criação de gado convive em harmonia com a plantação de grãos. No mesmo terreno, sem a necessidade de derrubar árvores. É a chamada integração entre lavoura, pecuária e floresta, que está sendo estudada desde 1986 pela Embrapa. A ideia é tornar essa prática possível em diferentes regiões do país. As culturas de milho, sorgo e soja se revezam no solo. As plantas secas podem servir tanto para auxiliar na pastagem de animais quanto para a cobertura do plantio direto, sem remexer a terra, com preservação. As práticas verdes têm agregado benefícios à produção e ao meio ambiente. Nós começamos a utilizar essas áreas com sistema de integração lavoura pecuária floresta. Nós vamos ter, além de uma, da possibilidade de uma expansão da área de produção de grão, sem a necessidade de abrir novas áreas, e na mesma área também é produzir carne e leite, também sem a necessidade de expandir. O Sistema Integração Lavoura, Pecuária e Floresta tem cooperado para o Plano ABC, de Agricultura de Baixa Emissão de Carbono do Governo Federal, e ainda contribui para que o Brasil atinja metas voluntárias assumidas em 2009. Pelo grande potencial que essa tecnologia tem, não só de trazer ganhos ao produtor no aspecto de produtividade e de rentabilidade, mas também pelo grande potencial de é, remoção de, de carbono na atmosfera e sequestro de carbono na biomassa e no solo, pela combinação de lavouras, de florestas e de pastagens da mesma área. A FAO, Organização das Nações Unidas para a Agricultura e Alimentação, defende a produção agropecuária sustentável no lugar da intensiva, como solução para a maior disponibilidade de alimentos. Este assunto deve ser tratado na Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, a Rio, +20, que será realizada na cidade do Rio de Janeiro em junho deste ano. E o trabalho que o Brasil desenvolve para a viabilidade econômica e melhor qualidade de vida já virou referência. Para países em desenvolvimento. O Brasil conseguiu alcançar desenvolvimentos positivos essencialmente nos últimos 20 anos. E esse crescimento deu-se a nível da produção alimentar, mas também a nível da distribuição. A FAO vê o Brasil como um modelo que pode ser utilizado para que nós possamos também conseguir os mesmos êxitos nos países em desenvolvimento, particularmente em África e no sul da Ásia. Portanto, o Brasil serve como um modelo, como uma espécie de, de buquê de políticas públicas que possam ser utilizadas em função das circunstâncias específicas de cada país.